Eu nunca contei isso pra vocês, mas ultimamente tá tudo dando errado. Eu não sei se é alguma coisa que tá na minha cabeça só, ou se realmente é... O seu like. Deixa o like agora nesse vídeo, entendeu, venho? Que você terá muita sorte no estilo claro, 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 bem. E se você resolver não deixar o like, a escolha é sua, mas... É o boneco que tá dizendo e não sou eu. Com 30 reais dá pra se fazer o que no Free Fire? 30 reais, dá pra comprar uma conta com itens raros? Aqui não tem 30, tem 25, porque faltou um 5 pra ter 30. Uma pessoa entrou em contato com meu cunhado e... Ele me passou a senha do próprio Instagram. Eu nem vou abrir a conversa dele com a minha irmã, né? Porque senão é falta de respeito. Ó, Pablo, esse é o nome da fera. É um perfil privado com mais de 3 mil seguidores. Salve! Sou muito fã do Clash e queria muito ter uma oportunidade de conhecer ele. Você podia falar pra pelo menos ele me responder? Salve! Oi! Você me respondeu, tava triste já que ninguém respondia eu. Você podia me ajudar falando pro Luan olhar minhas mensagens? Eu também já fui zoado igual a você, mas só muda que sofri bullying. Eu tenho a conta um pouco gemada, mas eu queria poder pelo menos conhecer ele. Eu sei que é muito chato ficar pedindo essas coisas. Me desculpa, por favor, por atrapalhar sua vida e fazer você perder seu tempo. Mas se você pudesse falar pra ele me responder, eu agradeceria. Não conseguisse também, mas se você pudesse falar pra ele me responder, eu ia agradecer. Se não conseguisse também, também agradeço. Você não vai poder, né? Você podia me ajudar? Você podia pelo menos me ADD no Free Fire? Por favor, eu peço de joelho, por favor. Me ajuda, por favor. Tenho 12 anos, moro em Araraquara, me chamo Pablo. Tenho o sonho de participar do Luan Entre Gema. Tenho uma conta aqui do meu amigo. Mandou várias prints aqui pro meu cunhado. Você pode me ADD pra ver que é verdade. Nível 68. Quer me ADD? Meu cunhado perguntou. Oi, você quer vender por quantos? Estou vendendo por 30. Beleza. Seu amigo vai deixar você vender? Oi, sim. Legal, quais itens raros ela tem? Ele tá vendendo uma conta nível 68. Tenho Dinos, blusa com corrente muito rara, MP40 vermelha. Você joga quanto tempo? Há mais ou menos uns 3, 4 anos. Beleza, vou querer comprar ela. Você aceita Pix? Sim, mais uma pergunta minha. A conta que o Clash gemou pra você, por que você não usa ela? Uso por quê? Você quer ela? Não, não acho, você não ia dar ela. Eu só queria uma coisa que tem na sua conta há muito tempo. A Angelical é meu sonho, mas nunca consigo realizar. Meu cunhado não tem Angelical. Ao invés de você dar 30, você dá 20 e a sua conta pode ser? Se você não confiar em mim, pode mandar mensagem pro Clash e eu passo pra ele a conta e ele olha pra ver se tá tudo certo. Me adiciona, eu te enviei solicitação, mas sua lista tá cheia. Me ADD aí pra você ver que é a minha. Você vai querer? Mandou muitos pontos de interrogação e ligação. Pode falar com o Clash, eu passo a conta pra ele, aí você me faz o Pix se tiver tudo certo. Uma conta nível 68 com jaqueta A, mochila anjo, moto do evento cobra, por 30 reais, chama no Pix. Eu entrei agora na conta do meu cunhado e, mano, ele tá no meio de uma partida. Ai, que é isso? Ele ficou todo nervoso e já me mandou aqui no zap. Foi tu que entrou na minha conta? KKK, sim. Eu acabei de fazer uma recarga aqui na conta do meu cunhado. 2.500 diamantes. Vamos poder coletar aqui, ó, o bônus de recarga. E vamos fazer o cálculo. Hoje, em 2022, o que que dá pra pegar esse gelo ali demais? Com 30 reais em diamantes. Porque, afinal, ele tá me vendendo a conta nível 68 por 30 reais. 21 reais são 520 dimas. Aqui no Recarga Jogo, 20 reais dá pra comprar 670 diamantes. Então vamos calcular por aqui. 670 diamantes por 20 reais. Vamos arredondar. 30 reais dá 800 dimas. O que que nós vamos conseguir pegar? 800 dimas dividido por 3. Se você tem 30 reais hoje no Free Fire, vamos lá. Primeira tentativa. A
pessoa tem 30 reais, ela gostou demais da águia aqui da escolha Royale. Com 30 reais, hein, pessoal? Podemos deixar até 1.787 dimas, tá? Primeira tentativa. A pessoa só tem 30 reais. Será que ela vai conseguir? O nosso amigo que tentou vender a conta nível 68 pro meu cunhado por 30 reais, ele não faz a mínima ideia que era eu que estava lá, mandando mensagem. E agora eu vou mandar com o meu próprio Insta, entendeu? Pra ver a reação dele. Cara, olha isso! Com 30 reais, a gente não iria conseguir girar esse último giro. Já foi 27 reais, sobrou 3. Ou seja, se você tem 30 reais, não vem no evento da Águia do Deserto, que você não vai conseguir pegar. Não adianta confiar na sorte, porque aqui nesses eventos, a Garena sempre deixa o melhor prêmio por último. E vamos para a segunda tentativa. 30 reais. Você adorou este emoji? Com 30 reais, você pegaria o emoji mais insano de garçom do Frifas? Insanidade, equilibrando pratos. Mochilinha do Panda. Lembrando, a gente tem que deixar com no mínimo 800 diamantes. Pra calcular, pegou a calça de skate pro meu cunhado. Será que ele vai ficar feliz? Eu disse que eu tava gravando um vídeo pra ele, que eu precisava usar a conta. Provavelmente ele já deve estar associando que eu ia botar dimas. Rapaziada, com 30 reais, você também não conseguiria pegar a dança. E provavelmente nem com 40 reais. Meus amigos, olha só isso daqui. Não tem como pegar. Garena, isso não se faz. Se você recarrega pelo próprio jogo, 520 diamantes são 21 reais. É mais ou menos aqui. Sobrou pra gente uns 18 reais em diamantes. Com 18 reais, o que é que a gente conseguiria pegar? A gente tem que coletar tudo que os eventos dão, porque é tudo muito caro. Eu não abri essas caixas, a gente tem que abrir. Saveirinho insana. Arma. Temos 2 tickets de arma. Não vai vir nada, né? Porque é 2 tickets só. É óbvio que não ia vir nada. A recarga acumulativa, o meu cunhado já coletou. Ai, papai, mais tickets, tá? Isso é uma coisa muito boa. Por quê? A skin da Diamante Royale atual é linda demais. E eu tô muito curioso pra saber se esse cara vai vender a conta por 30 reais ou não. Porque vocês viram junto comigo, 30 reais não dá pra pegar nem a dancinha da farpação do... Aqui, ó, equilibrando o prato. E esses 2 giros meu aqui foram exatamente... Não acredito. Ai, papai, o meu cunhado vai amar. Ele vai amar. Coisa linda. A gente conseguiu pegar. Já vou até equipar pra ele ficar felizão quando ele entrar na conta, entendeu? Cubo mágico é óbvio que a gente não vai conseguir pegar, mas um fragmento a gente pega. Quantos fragmentos de cubo meu cunhado tem na conta? Ele é um jogador novo de Frifas. Ele já tá no nível 34. Eu coloquei pra ele uma skin que muda de cor. Insana. Primeira skin que muda de cor dele. Coloquei também algumas skins de granada de gelo, que são essas daqui. E agora a gente colocou mais uma desse bônus de recarga aqui. Eu achei linda, baixada, magnífica. E agora, com 21 reais, o que que a gente consegue pegar? A gente tem que ir pelo que mais vale a pena. A loja do desejo, a gente passa longe. O passe, não dá pra pegar com 20 reais. Não dá, não dá pra atualizar o passe. Falta dinheiro. Essas daqui são as skins do meu cunhado. Ele tem bem poucas skins mesmo. Mas ele já gastou bastante dinheiro no Free Fire. O dinheiro do bolso dele mesmo, entendeu? Olha só, muitas skins novas, pacotes insanos. Peitoral ele tem bastante, tem alguns conjuntos também, que eu particularmente amei demais. Tem aqui, ó, a calça do skatista, que agora ele vai amar. Ele anda de skate, ele gosta. Você, pratica algum esporte? Se liga. Vamos deixar a skin que eu mais curti da incubadora. Incubadora! Diamante Royale. Com 20 reais, a loja do desejo, eu acho que é a melhor opção. Eu vou de skin da Lili, que é muito baixada pra você fazer as trolladas. E vou de emoji cobra, que você vem, chama a moto e sai cortando giro na Case Peak. Aí vamos confirmar e vamos ver. O primeiro giro é 9 diamantes. É 9. Pegou a caixa de loot cobra. Por 9 diamantes, valeu. Valeu demais. 9 diamantes não é nem 5 reais, família. Agora já começou a aumentar. 29 diamantes. Eu ia dizer que tinha que vir uma caixa boa, né? Não caixa que dá scanner. Cara, eu gastei por scanner, velho. Apareceu parabéns, é coisa boa. Algue Tigre das Ruas, lendária. Uma das algues mais bonitas. A algue mais bonita de todo o Free Fire. É uma arma nova. Ah, caixa de leite buia. Muito, muito antiga. Caraca, valeu muito a pena. E agora, rapaziada, 199 diamantes. A probabilidade de vir essa caixa aqui é gigante, sabe por quê? Eu só vou girar. Eu não falei?
Não vou nem falar pra não sair da elegância, né? A gente é elegante, cara. Cara, com esses diamantes que sobrou, a coisa mais sensata a se fazer é tentar pegar essa skin aqui, tá? Sobrou 150 dimas pra gastar tudo. Sobrou um diamante. Não acredito. Eu não acredito. Rapaziada, com 20 reais a gente conseguiu caixa de loot extremamente antiga, um pacote de skin insano. Por isso, a sorte, ela existe, mas você tem que ir nos lugares certos. Escolha Royale se você tem só 30 reais ou só 20 reais ou só 10 ou só 5. Cai fora porque não vai vir, tá? Porém, loja do desejo e caixas valem a pena. Eu tô aqui no meu perfil do Instagram e vamos pesquisar o Pablo. Vamos ver se ele já enviou mensagem pra mim, pra ter uma ideia mais ou menos se o que ele tá falando é verdade ou não, tá? Ele já me mandou mensagem, pessoal. Salve, Clash, sou muito seu fã, te acompanho no YouTube há mais de um ano. Estou sempre comentando nos seus vídeos e tenho o sonho de participar do Luan Entre Gema. Minha conta não é muito sem coisas. Tem algumas que eu consegui com o tempo e outras que recarreguei, mas já parei de recarregar há um ano. E queria muito que você entrasse na minha conta, visse as coisas que eu tenho e pudesse gemar ela. Mais ainda, meu sonho era ter o segundo passe, mas nunca vai ter como, pois eu perdi minha conta daquela época. Eu fico muito triste, pois eu consegui o 1 e o 2, mas perdi. Por favor, me nota. Cara, ele mandou algumas mensagens pra mim. Ele tem 12 anos, mora em Araraquara, me chamo Pablo, tenho o sonho de participar do Luan Trigema. E eu mandei um oi pra ele aqui. Tá aí, meu amigo. 30 reais no Pix. Você tá vendendo uma conta nível 68 mesmo? Cara, uma conta nível 68. Já mudei aqui pro perfil do meu cunhado. E olha só as prints da conta nível 68 que ele mandou pro meu cunhado. Tem muita coisa legal na conta, rapaziada. Olha só a quantidade de item. Mochila, conjunto, tem o Dino Tigre, Jaqueta Asus, tem alguns personagens aqui. É uma conta que não tem o Alok. É uma conta que não tá tão gemada assim, mas... Ah, tem o Alok sim, família. Rapaziada, 30 reais? Vocês viram, eu fiz alguns testes. 3 testes com 30 reais, o que deu pra pegar? O terceiro teste foi o melhor. Mas os dois primeiros, olha, só conseguimos a Águia do Deserto. A skin principal da Escolha Royale, blá, não vai que é furada. Quando o Pablo me responder, eu vou ver se ele não faz a conta dele por 25. Na verdade, a conta não é dele, é de um amigo, né? Tô sentindo mentira por aí. E você, acha que é verdade? Deixa aqui nos comentários a sua opinião.